Pulando, oh! Viu? Mas é ele que pula. Quê? É você que pula e eu falo, oh! É tocado. Tá rápido, hein, tio? E olha, eu vou começar a trilha aí. E agora? Como que é? Eu podia falar pra fazer isso. Se os caras chegarem aí, velho. Tem um lugarzinho ali que dá pra enroscar. Já mandei puxar ali na subidinha ali na curva. Caiu? É, caiu de madura. Quem? Um reto. Fiz a curva, subiu, saiu, joguei. Quem que caiu? Ninguém? Eu caí ali agora. Nossa, caiu. Ah, caiu. Eu fiquei só perguntando que hora que ia começar a trilha. Você já começou. Não, da hora, tô zoando. Vem cá. Tá piscando meu aqui? Tá. Tem que vir mais correndo. Vem cá, sandão, ele tá pegando. Aê, Zói, mandou bem, filmou o Zói? Filmou, o importante é subir. Mais segundo. Olha, ah, pelo amor de Deus, pai! Vocês filmaram eu, né? Pelo amor de Deus! Grita aí, xinga aí! Xinga! Ô Guilherme! Não dá pra descer por aqui, ó! Esse dólar aqui você não me vendeu? Olha as artes, ó.
por isso que cansa, né? Cuidado, Falota. Sai que eu tô louco! Tá louco? É nóis. Vamos subir de novo aquela porra lá. Vamos! Na segunda volta nós sobe. Ah, tá. Esse é só reconhecimento. Do gramado? É. Caiu. E aí, James? Rapaz! James Ramirez. Contrário agora, Rodrigo!